Pessoal, agora nós vamos colocar as pás no ventilador. Como vocês estão vendo aqui, todos os nossos jogos de pás, vem esse selinho aqui escrito assim, ó, este lado para cima. Por quê? Porque se eu inverter esta pá desta forma, assim, colocar assim, vai implicar o quê? No rendimento da ventilação. Então, todas as pás têm o seu lado correto a ser colocado, ok? Lembrando bem, eu vou colocar aqui com o ventilador sem estar totalmente ligado para mostrar para vocês, mas de antemão eu quero já orientar vocês. As pás do ventilador é o último acessório a ser colocado no aparelho, tá? Depois, na hora que eu vou falar do balanceamento, eu vou explicar para vocês o porquê que as pás devem ser colocadas, o último acessório a ser colocado no aparelho, ok? E também é importante prestar atenção o lado correto que vai ser colocado essa pá na garra do ventilador. Então, às vezes a gente entra em lojas maravilhosas, a gente olha para o showroom, no mesmo aparelho, pá colocado de um lado, de outro lado, em cima da garra, embaixo da garra, enfim. Qual é o lado correto? Nesses modelos da garra delta, essa pá ela vai em cima da garra, tá? A garra ela vai ficar aparecendo aqui do lado de baixo. Então, o lado correto é desta forma aqui.